Em Cocal dos Alves e em todo o Brasil, está chegando a hora de fazer as provas da segunda fase da oitava BMEC. O cara não quer descer, cara. No Meu. dia 15 de setembro, às 14 horas e 30 minutos, horário de Brasília. Verifique os locais das provas no site. O BMEC. Deu muita água lá, outro foi, ó. Participe e carro mostre não sua quer vontade descer. de ir ainda mais longe. Ele desceu, outro desceu. Viu? Desceu porque o taxista desceu. Tem muita água descendo. Quem não conhece, aí vê aquela água descendo, o cara fica com medo, cara. Tô preocupado com ele. Chegar um lugar que eu acho que vai parar todo mundo. É só coração que é bem todo mundo. Se quiser uma pista, eu sou. É só reparar. Chega uma hora que a gente vai parar mesmo. Vai ter jeito, ó. Caraca, mané. Parece até tomou água. Vai dar, cara. O carro é baixinho. Beleza. Programa Luiz Ribeiro. Com a professora Iris Gonçalves, cientista política especialista em relações internacionais, está comigo na linha, comentando a morte de Hugo Chávez e toda a repercussão a partir desse evento. Mas antes, a Isabela Fraga tem mais uma informação que chove muito no Rio de Janeiro, não é isso, Isabela? Pois é, chovendo muito. muita Taxista água. André ligou aqui pra gente, disse que a saída 6 da linha amarela ali em Bom Sucesso está interditada, porque tem um rio que passa por ali e o rio acabou transbordando, alagando